E aqui no Madrilenha, eu tô com o Fernando, a gente vai conversar um pouquinho com ele a respeito do que o Madrilenha tá oferecendo nesse tempinho de frio, né? Tempinho de frio, tempinho chuvoso, pouca gente quer sair de casa, mas parece que aqui no Madrilenha a história não é essa não. O pessoal saiu de casa, veio pra cá. Conta qual é o segredo, o que a casa tá oferecendo? A casa tá oferecendo bastante vinho, né? Como tem muito pessoal que sai à noite, pega um pouco frio, toma um bom vinho, esquenta um pouco. Muita gente vem e toma um uísque, né? Faz aquele esquenta com uísque. Como a casa tem um clube do uísque já há um bom tempo, sempre tem algumas promoções, mas é de terça a domingo também, sempre tem um valorzinho negociável. Obrigado, Fernando. Valeu, obrigado. A gente vai continuar dando um passeio aqui pela casa para você conhecer alguns drinks, alguns pratos também. O pessoal que frequenta aqui, claro, uma boa opção para essas noites frias de Joinville. Bora! Gente, eu tô aqui no Madrilenho e eu tô com a Aline. A Aline trocou o cobertor dela pelo Madrilenho, é isso? Com certeza, em vez de ficar em casa aproveitando a cama, a gente tá aqui. É bem legal sair de casa, ver as pessoas. Pois é, né? Sábado à noite, domingo à noite provavelmente você não vai sair porque trabalha na segunda-feira. Então mesmo dando frio é dia de curtir, né? É dia de ir pra frente. Com certeza, é dia de curtir, dia de vir pro Madrilenho. Muito bem, galera, que se liga no programa Freeway. Eu não podia deixar de aprontar aqui no Madrilenho, claro. Eu tô aqui na melhor parte da choperia, que é o bar, claro. Eu vou conversar aqui com o Sérgio. Tudo bem, Sérgio? Joia, cara. Cara, você vai fazer um drink, né, chamado Espanhola pra gente. Olha isso, um dos melhores drinks da casa, bom pra caramba. O pessoal pede bastante. Eu vou passar aqui pra gente mostrar. Fala pra gente, como é que é feito esse drink, esse Espanhola? Suco de abacaxi, leite condensado e vodka. Meu, é um drink bom pra caramba. O pessoal pede bastante? Bastante, espanhol. Então, leite condensado. Isso, leite condensado. Depois vem a vodka. É bastante vodka, não? Não, é só que ela não pode ser muito pra não deixar o drink com muito gosto de álcool, assim, né? Esse drink sai mais pra mulher, né? Isso, sai mais pra mulher. É, ele tem uma cara de um drink... Ele é um drink doce, então ele é um drink que... As meninas daqui pedem bastante esse drink. O inverno tá saindo bastante também, né? Porque o pessoal dá uma variada do chopp pra uma coisa... Coisa doce, né? É. Ó. Essa mexidinha assim, é sempre assim, é, todo esse groove, esse swing? Todo esse swing aí que é pra bem ela, pra ficar gostosa, né? Ah, sim, claro. Aí a gente decora o copo. A decoração do copo é uma parte fundamental, né, também, né? Parte, né? Tem que ter esse tchan aqui pra que o drink saia... Bonito. Olha que massa. Que olha delícia. Só. Uhum. Que delícia. Experimentou ou não tem? Então tá, já que você falou em experimentar, Sérgio, eu tô numa situação aqui que eu vou ter que experimentar. É, fica à vontade. Então tá, vou experimentar aqui a espanhola. Cara, vem cá, isso aqui é o começo, é o fim, é a metade da tua noite? O que tá acontecendo aqui? É, digamos que é a metade ainda, né? É a metade? Vai mais pra frente? Vai mais pra frente ainda. Pra onde vocês vão? Não temos ideia ainda. Sem ideia nenhuma. Gente, é o seguinte, esquenta pra balada com tempero especial é aqui no Madrilenho, claro, a casa que preserva e também traz pra Joinville essa cultura, a cultura espanhola. E agora a gente vai pra uma outra casa com uma temática completamente diferente. Nós estamos na Via Gastronômica, esse é o Giros da Noite e nós vamos pro Fiji Bar e Choperia. Vambora! Continuando nossos giros da noite aqui na Via Gastronômica, a gente saiu do Madrilenho, deu um pulo aqui no Fiji e eu vou conversar com um dos caras que é o responsável pelo sucesso aqui no Fiji Bar e Choperia. Seu Neri, tudo bem? Tudo bem, seja bem-vindo na casa. Joia, mais uma vez aqui no Fiji e mais uma vez comprovando que frio não espanta ninguém. Isso é verdade, né? Frio não espanta. Estamos aqui com a casa cheia novamente, né? De segunda a segunda. Né? Aliás, eu tava vendo aqui, ó. Eu vi umas coisas novas no cardápio aqui do Fiji. Gente, o cardápio ficou muito legal, mas o que ficou mais legal foi a gastronomia, a culinária aqui da casa, né? Isso, também entramos também com a nossa comida alemã, prato também internacional e variedades também no petisco da casa também, né? E
Então quer dizer que o pessoal que quiser fazer um esquenta, que quiser vir pra cá e não quiser fazer uma janta, mas só curtir, vai ter uma variedade de petiscos maior aí, né? Isso, vai ter uma variedade de petisco maior, né? Lugar ideal pra você reunir a galera, vir fazer um happy hour, vir fazer um esquenta pra balada, ou enfim, curtir um clima romântico, porque pelo que a gente tá vendo, tem vários casais aqui também, né? Isso, casais tem variedade, né? Nós temos pessoas mais idosas, pessoas mais jovens também, pessoas mais da faixa média, né? É isso aí, pessoal. Seguinte, Fish Bar e Choperia, se você quiser diversão de verdade, vem pra cá com seus amigos, faça seu happy hour e seu esquenta aqui. Vambora! Gente, continuando o nosso Giros da Noite, a nossa próxima parada é aqui no Adriano Lanches. Claro, antes ou depois da balada, a galera se encontra aqui no Adriano. A gente vai conversar um pouquinho com o pessoal pra saber por que eles trocaram cobertor, chocolate quente, filme, nesse sábado de chuva, de frio em Joinville, pelo Adriano Lanches. Vambora! Cara, vem cá, a primeira pergunta. Você não quer trocar de time não, cara? E nós do programa Freeway, que somos flamenguistas, temos o prazer de zoar quem? Os vascaínos. Pô, cara, fui corintiano na segunda divisão, primeira divisão, agora Copa do Brasil. Sábado à noite, vocês poderiam estar em casa, curtindo um filminho, mas vocês decidiram vir pro Adriano tomar chope, é isso? Isso mesmo. Melhor ambiente aqui pra curtir em Joinville. Vim em casal, sei lá, pessoal mais família, assim, que nem a gente, hein? Eu nunca tomei chope com coca, é bom? É que fica mais fraquinho daí. Mais fraquinho, você deixa eu provar? Você deixa. Gente, é o seguinte, chope com coca, o pessoal está tomando aqui no Adriano, eu vou provar. Não, eu ainda prefiro o meu. Só o chope eu prefiro, viu? Mas eu gosto assim. Então tá certo. Gente, é o seguinte, vamos continuar aqui no Adriano porque tem mais gente curtindo. Antes ou depois da balada, o pessoal se encontra aqui. Nós estamos aqui no Adriano, que te faz lembrar do Flamengo, você que é corintiano. Vascaíno, aliás. Vascaíno, corintiano não. Nós já entrevistamos outro azarado corintiano também. Ah, corintiano é azarado mesmo. O negócio é o Vasco, né? Vasco, se for pra jogar uma primeira divisão pra perder pro time ali, pra perder pros times de ponta ali, nós jogamos uma segunda divisão e ganhamos de todo mundo. Então, me explica uma coisa, o que é essa faixa na camiseta do Vasco? É um cinto de segurança que vocês colocam? Gente, aqui no Adriano rola todo tipo de gracinha, até aquela do Silvio Santos. Você quer conversar com o Silvio Santos? Eu quero. Eu tô pensando em contratar você, e você é um bom, para de rir aí, ó. Fala na risada, o Silvio Santos tá falando. Você quer trabalhar na minha emissora? Eu quero trabalhar na sua emissora, Silvio Santos. Vale refeição, você vai receber pasta. Também um cachê de R$5 a hora. R$5 a hora. Isso. E ainda tem umas mulherzinhas por fora. Não, mas o Wander me paga mais ainda. Não, mas você tem que fazer uma proposta que cubra o Wander. O Wander é fichinha. Nós temos até o Faustão aqui, você conhece o Faustão? Pois é verdade, nós temos o Faustão aqui. E o Faustão tá por aqui, olha lá. Ele é o Faustão, mais conhecido como Faustão. Vamos sair de uma emissora e partir para outra emissora rapidinho. Vem cá, tudo bem? Tudo bem. Eu quero que você me acompanhe aqui. Nós vamos fazer um confronto aqui no Adriano Lanches agora e você vai acompanhar. Nós temos de um lado Silvio Santos e do outro lado Faustão. Vem cá, sempre dizem que a Globo tem mais audiência do que o SBT, negativo, isso é verdade? Negativo. A Globo ela não tem mais audiência que o SBT. Ainda mais que nós temos com um programa novo. É o programa Rolentrando. É o programa novo do SBT. O Faustão não tem nada a ver, o Faustão. Faustão, vem cá, Faustão. O que você acha depois dessa declaração do Silvio Santos? Você que é uma das dos grandes ícones aí da televisão brasileira, o que você me diz disso? Ô louco, meu, brincadeira, se vira nos 30 agora, né? Fazer o quê, né? Você vai ter que se virar nos 30 contra o Silvio Santos? Agora mais do que nunca, né?